Então, gente, já iremos começar aqui. Ai, ai. Ah, gatinha, não. Agora acabei de fechar a porta. Eu mereço isso. Calma aí, tem que fechar a porta. Olá a todos! Calma aí, eu tô ainda. Ah, deixa eu tirar aqui. Eu vou algum dia botar isso de um jeito mais fácil pra mim. Pronto. Ah, é, se o som tiver muito baixo, me avisem, por favor. Eu deixo quase sem. Vamos ver se tem alguma. Ai, tem esse daqui que tem que treinar ainda. Ai, ai. Eu não sei o que fazer hoje. O tempo passou muito rápido. Goulart. Ah, droga. Rapidinho, deixa só consertar aqui mais coisas. A gente conserta tudo pra no final dar problema. Ah, é, tinha esses metabots que eu nunca mais fiz, né? Deixa eu ver qual que seria o próximo. Mas essa é a música do Skyrim. Leve impressão que eu entendi porque eu não fiz. Ah, vamos lá, vamos fazer. Hoje é o Moon Dragon. Deus me ajude. Cara, eu completamente esqueci dos Metabots. Pra felicidade das pessoas que me seguem, né? Que o pessoal odeia isso. Mas então, gente, como que vocês estão? Curtindo o calorzão. Deixa eu botar aqui 2.000 por 2.000. Ah, eu fui fazer lá o treco do X hoje, né? Que até, olha só, é literalmente paixão que eu tenho por coisa de design. Olha que tristeza que ficou isso. E aí, Gré? Aqui, como que ficou? Isso aqui foi uma desgraça total. Eu esqueci como fazer 500 mil coisas. Eu não usei o Photoshop porque eu fui burra. Aí, quando eu terminei de fazer, fui botar no X pra vender. Não aceitamos brasileiros? Ah, eu não mereço isso. Mas bem. Aí eu joguei nas minhas mídias sociais lá, ver se alguém compra uma, duas pessoas, né? Não vai ter a mesma quantidade do que gente normal. Vamos lá, crianças. Deixa eu pegar aqui o coisa pra ficar mais fácil pra mim. Amanhã vai ser Food Dex. Ai, gente, tem que começar a fazer coisa. Vou ficar falando isso pra sempre. Tem que fazer coisa pro meu portfólio. Ué, cara. Cara, pensei que tinha dado problema aqui. Meu Deus, essa. O pessoal fala, ah, gente, troca pro. Eu já vou começar, porque tá tão pequenininha a letra. Pronto. Letra pra cego, tá perfeito. Olha lá, Moon Dragon.
Isso aqui vai ser uma sofrência do caramba. Bem, como já ferraram com o meu sonho de vender overlay lá no coisa, né? No Next. Tristeza isso. Preciso ter um conto em outro país, eu chegar, cara. Nossa. Eu tô aqui no ar-condicionado, né? Tô aproveitando enquanto posso ainda, né? Olha lá. Ele não tem cabeça, porque Medabot, né, e olho são duas coisas que parece que não querem se misturar nunca. Só tô vendo aqui como que faz, porque eu nunca desenhei essa criatura na minha vida. É tipo um treco de samurai, né? Eu pensei que era de geisha, só que eu fiquei pensando, cara, não faz sentido nenhum ser de uma geisha. Eu sou dondoca por isso, meu filho. Pô, mas. Mas esse meu quarto, algumas vezes vira um. Assim, nem dá pra. Nem o ar-condicionado adianta. Eu até desligo e vou pro quarto pra irmã. Então, gente, o que vocês acharam dos novos Pokémons? Eu gostei do. Querido e amado lá. Foi coco. Ó. Esse daí foi um trabalho muito duro para eu conseguir convencer as pessoas a comprarem ar-condicionado. Não fique achado que foi fácil. Foi só o pessoal sofrer lá no Rio, né? Aí chegou, agora tem ar-condicionado para quase todo mundo. Sendo que eu cheguei, gente, comprar ar-condicionado, todo mundo vai morrer se não manter ar-condicionado. Ah, é. É? Cara, que música é essa com um passarinho cantando no fundo? Que isso, meu? Que nível? Dinheiro. Ó. A gente comprou na promoção ainda. Mas é que eu tenho que aproveitar os privilégios enquanto eles existem, né, nesse país. Caraca. Tá, eu acho que já entendi como que funciona esse cara. Vamos lá. Vamos lá, deixa eu jogar. Cara, não é por mal, mas eu espero que isso aconteça com esse gatinho também, sabe? Calma aí, deixa eu. Deixa eu só botar aqui, porque eu não tô com ideia. A gente joga aqui no random.org. Eu vou desenhar o Moondragon fazendo o quê, meu querido? 77, 77, acho que já saiu 77 uma vez. É, já saiu 77 uma vez. Então vamos pro próximo. 51. Bem, eu já tenho um bebendo um drink, então vamos pro próximo. 92. Comendo um cachorro quente. Gente, o que eu teria que fazer? Ah, meu filho, aquele gatinho não vai ficar no chão. Eu espero que o pato vire um Johnny Bravo. Vamos lá, fazer esse cara comendo um cachorro quente. Vai ser perfeito.
posso fazer um hambúrguer também. Acho que um hambúrguer é mais engraçado. Esse arroz pra cá, meu amigo. Nossa, você. Calma aí. Neopets tem um cachorro quente estranho pra cacete, não tem? Deixa eu ver, que aí. Eu junto dois em um só. Tem um que literalmente tem uns muito bases aqui. Acho que eu vou querer esse daí fazer assim. Fazer com essas cores. Que até eu teria medo de comer esse cachorro quente. Vou fechar esse daqui que eu não vou usar agora. É, esse daí é um jogo que eu queria ter jogado. Nossa, ele. Cara, o que que tá acontecendo? Agora que eu vi, o que que tá acontecendo nesse rabo? O bicho teve o rabo todo chapado, coitado. Não gosto desses rabos de serpente que eles botam nos medabots. Hoje eu ia fazer umas coisas, só que eu cheguei só sair de casa, assim, pra jogar o lixo na rua. Eu cheguei, ah, hoje eu não vou sair não, cara. Não tá valendo a pena. Ai. É, eu falo, boto os emoticons da preguicinha aqui pra vocês usarem. Cara, eu não sei o que tá escrito, eu não vou escrever o que tá escrito. Só vou botar uns símbolos no máximo, porque. É aquilo. Tá, eu vou tentar fazer os símbolos, mas não, eu tenho medo de chegar assim, tipo, ah, tá escrito mamãe, você escreveu.
É, cara, esse overlay aí que eu fiz atraiu o povo, nem acreditei. Ainda tem que fazer uns outros. Achar a cabeça dele, meio que parece que ele tá olhando porque, né? O bicho não tem olho. Mas tá pensando, mas será que afiliado dá pra gente que nem eu, que tem mínimo de gente no stream, né? Falando. Eu não sei, né? Mas eu vou deixar essa preocupação pra Júlia do futuro. O cara tava vendo o pessoal falando, ah, um bom jeito de você atrair bastante pessoas jogar. Eu mexer 4 horas, assim, caraca, 4 horas, meu amigo, já estou morrendo em duas. Minha garganta já está indo pro beleléu. Vou botar ele segurando uma coisa que é de chupa. Perfeição, gente, não existe. Uma perspectiva. Ah, o saco de batata. Mas pela vez, pelo menos essa daqui tá pintada, né? Esse saquinho de batata. Porque do outro, meu Deus do céu. Não sei se eu fiz o do. De um bichinho que ia parecer um fantasma. Era um literal saco de batata. Ah, é. Eu vou começar a pedir ajuda pra vocês. Eu vou fazer vou tentar fazer uns desenhos mais. Próxima semana eu vou fazer o Inktober, né, que eu estava para fazer, só que vai ser mais demorado ele, porque os Inktubers antigos. Cara, minha ideia pra coisa pra fazer portfólio tá zero. Tá horrível. Aí eu vou tentar fazer aquilo, né? Fazer umas mini historinhas, aí vocês me ajudam falando algumas coisas. Tá lindo, perfeito, maravilhoso. Não, é meio que pegar os desenhos do YouTube e fazer umas coisas maiores, sabe? E também, que nem, eu vou terminar, até mostrar aqui pra vocês. É, eu fiz algum Medabot esse ano? Provavelmente não. Ah, eu fiz o Medabots.
Três. Vergonha. Eu vou fazer mais pra ter ideias. Esse tipo, é porque eu não funciono sem ideia, né? Aí também eu vou terminar esse daqui. Eu vou fazer esses desenhos assim. E só sexta-feira que vai ser pro Foodiedex, né? Pra também não matar meus seguidores de coisa. A pessoa me segue por causa de fanart, né? Não segue por causa do que eu desenho. E assim, não tem nada contra a pessoa que só segue por fanart e tudo mais. Claro, nem tudo vai te atrair, né? Óbvio. E também nem é acabar em Inktober, que meu. Eu tô com vários Inktubers atrasados, né? Assim, tipo, tecnicamente não estão atrasados, mas eu os considero. Ai, droga. É o contrário. Ah, mas eu posso deixar assim pra parecer que ele tá chateado. Eu vou deixar pra baixo pra parecer que ele tá chateado. Literalmente isso que eu quis fazer, gente. Não, eu não errei o posicionamento. Aí eu tô lendo Peter Pan, né? Que Guilherme perguntou. E realmente, tá ficando cada vez mais estranho aquilo. O narrador é doido. O narrador parece treco assim, tipo, amigo de chegar. Você quer ouvir a história A, B ou C? Deixa que eu decido. Ah, joguei aqui na moeda, saiu a C. Então, eu vou te contar o que aconteceu naquele dia. Meu Deus do céu, o que tá rolando com esse narrador? E assim, tipo, pelo que eu tô lendo ainda, né? Tipo, acho que eles estão no inferno, né? Ó, como que aquilo virou lúdico, eu não sei, porque, meu Deus do céu, treco loucuras. É, tipo, né, quando Peter ensina as crianças a voar, ele ensina elas a voar e meio que chega, né, aí elas ficam todas felizes, elas saem de casa, mas ele não ensina elas a pararem, né? E eles não conseguem dormir e voar ao mesmo tempo. Aí eles dizem assim, tipo, aí tem que ficar um de vigília pra um dormir. Eu, caraca. E o Peter, ele meio que esquece das crianças, né? Porque ele não gosta de nada muito parado e tudo mais. É literalmente uma crítica de quem não cresce aquilo dali. Aí tem uma parte lá que fala realmente que ele elimina as crianças, que é proibido você ser um adulto, né? Só que os meninos perdidos, eles continuam crescendo. Aí quando eles viram adultos, o Peter vai lá e dá um mata literal na criança. Assim, a gente lê o mesmo livro.
só tô ficando com traumas ali, meu Deus do céu, que loucuras são essas? Que eu tô lendo a versão original, né? Sim. Eu estou lendo o original. Que a Sininho fala. Vai tomar no pi! Sininho! Assim, é uma frase só, assim, ele fala. Crescer é proibido entre os. Assim, tipo, ele fala inglês, né? Porque eu tô lendo inglês ainda. Que minha mãe comprava muito livro em inglês pra ela aprender. Aí o livro é velho. Cara, a capa do livro é assim, tipo, é linda. É pintada. É, se nem xinga! Aqui, vou pegar aqui. Que eu passei pro Guilherme até. Se nem xinga, assim, tipo, o tempo todo ela falando S. Vai pro S. Deixa eu botar aqui. Aí eu não sei se antigamente essa palavra era mais calma, né? O que que eu vou deixar aqui pra vocês lerem. Acho que dá pra ler. É, essa também é uma edição de bolso. Ela é muito bonita, mas assim, tipo, os conteúdos. Aí também tem o cachorro lá chorando, o cachorro dando banho nas crianças. Cadela, né? Ai, velho, deixa eu fechar aqui. É, esse Ninho continua tão assassino como sempre, né? É, edição. Como eu falei, minha mãe comprava muito dessas coisas em inglês pra ela aprender. Aí eu tô pegando pra ler também umas coisas mais menores, né? Mesmo que. Eu acho que o próximo que eu vou ler. Que assim, eu cheguei. Ah, é pequenininho, vou ler aqui rapidinho. Demorando um ano pra ler esse Peter Pan aí, porque o jeito que escreve é muito estranho. Sei, né? É inglês, né? Vai que não era um xingamento naquela época. Mas eu tava. Do que deu pra entender também, né? Era um musical que depois virou livro. O cara escreveu primeiro como musical. Por isso que eu acho que é tão nonsense várias partes. É, peça de teatro, isso. É porque vem musical na minha cabeça. Provavelmente porque associo peças de teatro com musicais por alguma razão, sabe? Nenhuma razão óbvia, por quê? Assim, tipo, eu acho que. É aquilo, você lê uma coisa. É aquilo, né? Cada jeito de você passar uma mensagem, né? Seja por leitura, quadrinho, essas coisas, algumas coisas se perdem, outras coisas se ganham, né? E no livro, eu acho que.
como é uma coisa mais nonsense, né, e mais visual, pelo que dá para ler, né, que ele fala várias coisas assim, tipo, que você, claro, você imagina um local bonito, tudo mais, só que eu... não costuma ser a mesma coisa, né, do que você vendo uma peça mostrando para você. Ah, olha como é lindo as sereias brincando com bolhas d'água. Subi tanto que o bicho tava... Por que você existe, cachorro? Quem tem o direito de derrotar? Cara, se ele fosse com cores brancas e verde e amarelo, viraria um... Bandeira de São Paulo. Oh. É, imagina assim, tipo, pra uma criança, principalmente uma criança pequena, eu acho que assim, tipo, eu acho que é ótimo assim para você ler para uma criança esse livro. Mesmo esse daí que eu tô lendo agora. E tá, tem lá o problema principal do livro, né? Tirando umas coisas meio estranhas, é o fator do machismo, né? Que tem bastante, mas se você explica para as crianças, olha, gente, isso aqui foi escrito numa outra época e tudo mais, acho que as crianças meio que. Ah, tá. Ou faz uma adaptação também, porque eu acho que Peter Pan, assim, ele ganha com a adaptação até ultimamente, né? Porque muita coisa mudou. E assim, eu não falo nem pra modernizar, sabe? Dar uns iPads pras crianças. É só tirar certas partes, né? Tipo, o racismo. Que não afeta em nada o livro. E meio que brinca mais assim com a ingenuidade do Peter Pan, né? Acho que tem isso sim, do orfanato. Tô vendo a Disney comprando esse orfanato. Se eles conseguirem fazer um Peter Pan de sucesso. De novo. Oh não, se eles fizerem live action de Peter Pan, vão comprar o um orfanato pra destruí-lo. Não sei se você viu, eles já compraram um. Vamos fazer um condomínio de luxo. É legal, nem sabia que você podia fazer isso assim, tipo, com suas obras. Deve ser só triste que as pessoas não devem fazer muito, né, conteúdo pra Peter Pan. Por causa disso, dependendo de como que mas não deve ser barato. Não, mas é aquilo, né? Tem um motivo que eu não gostava de Peter Pan quando criança. Quando você vira. Assim, tipo, você só vê o estereótipo ali, né? Assim, tipo, eu nem tô falando do estereótipo racista, mas das garotas e tudo mais. Aí você não se sente confortável com a obra. Sabe? Você meio que se sente meio deslocado. Não, é. Não, eu nem digo que. Assim, ele dá até um pouco de voz pra Wendy, né? Wendy não é uma garota despreparada em nada, assim. Tipo, acho que ele até tentou escrever ela como um personagem forte, né? Porque no livro, pelo menos do que eu tô lendo, ele fala que ainda tava falando, né? Que acho que foi da última vez que eu falei. Ele comenta que, ah, se o pai fosse um bruto, ele teria brigado com a esposa por ela ter conseguido
amarrar como se diz? Ai, esqueci. A gravata dele tão rápido, né? Ele se sentiria menos homem, sei lá o quê. Mas como, sei lá, quem não é um bruto, ele só agradeceu a esposa e ficou muito feliz. E assim, tipo, o cara não desmerece a esposa, não desmerece a cadela, né? Querendo ou não, porque é fêmea. A filha, ele também, ele trata parecido com os filhos. Ele não cria assim, ah, você é a mais velha, você tem que ser mais responsável. Ele meio que trata os filhos dele bem parecido e tudo mais. Ah, sim. É, tem que avisar mesmo, porque, meu Deus, aquela parte dos índios. E vamos agradecer que naquela época o pessoal tirava todos os negros, assim, tipo de extra, né? Porque tem vários personagens negros no Peter Pan. Imagina como que seria racismo de negro da Disney. Sim, é assim, tipo. A Wendy, né? Ela chega, ela é meio que o senso comum. E ela tem aquilo lá, ela é uma mãe por natureza, por ela ser uma mulher e tudo mais, mas não é. Mas ele fala assim, ah. Mas ela não é simplesmente a mãe, assim. Ela chega, ela protege, ela faz as coisas. É bem estereótipo feminino, né? Mas é engraçado que, pelo menos do livro e do que eu lembro do filme, porque eu não vejo muito filme porque eu não gosto, né? Que eu acho que assim, você dá pra consertar legal várias coisas, porque, vamos ser sinceros, quando você pega a adaptação da Disney e depois você pega aí pra ler o Peter Pan, você chega. Você só continua com os nomes, né? E uma cena ou outra lá. Ó, mas eu vou ser sincera, eu tava lendo lá, mas a babá cachorro, né, a Nana, ela é muito absurda, cara. O bicho dá remédio, limpa as crianças e tudo mais, e até no livro o cara chega e tem vergonha que a babá é um cachorro. A babá, basicamente, ela fala, né? E eu acho que ele meio que ele foi bem pro lado infantil e bem fantasioso também, porque tem muita coisa que acontece lá que você chega e. Você chega e. Ah, isso aqui. Os pássaros têm mapa, né? Algumas vezes o lago tá em cima do ar, porque ele quer passear um pouquinho também. O cachorro é sinistro, meu. O cachorro assim, tipo, a Nana. Caraca, meu. Cachorro absurdo. Assim, quando você para pra ler a coisa dele, você nem discorda. É muito amigo, você tá legal. Mas é interessante, né? Que eu não sei se você chegou a ler muita fanfic quando você era mais novo ou atualmente. Mas assim, dos anos 2000 pra cá, né? Que teve uma grande mudança no jeito que escreve fanfic. Eu li Lupin, e Lupin tem muita parte que é escrito igualzinho fanfic, assim, tipo, que é feito por criança, e é muito engraçado, né? Que, tipo, o cara, o autor para o livro no meio pra. Olha, gente, não se preocupe, está tudo bem. Tipo, Lupin, what the hell? O cara se desculpa, ah, não teve romance dessa vez, peço desculpas.
E também algumas vezes, nosso querido e amado Lupin não irá se ferrar dessa maneira. Aquele estranho, o Hulk, né? Acho que é porque aquilo, né? O Peter é meio. Ele é pra. Como que eu posso falar isso? Ele é um. Não sei falar a palavra, mas ele é meio que pra representar, né? A criança e tudo mais. E muitas coisas que o Peter faz, né? São coisas perigosas pra uma criança fazer. Então. Aí eu acho que eles botam adultos, só que eles ficam, pô, se a gente botar um cara adulto aqui, né? Ninguém vai levar a sério. Eu acho que, assim, tipo, também. Mas também tem muita coisa, assim, de menino, né? Ser representado por mulher, porque a mulher é mais baixa, naturalmente, né? Então, você chegar, eu quero um personagem que é pra parecer uma criança, mas pra fazer um bando de treco louco no teatro, né? Ah, pega uma garota baixinha. Pronto, bota cabelo curto, um homem. Eu imagino que deve ser por essas razões, né? Posso estar bem errado. Porque, se eu não me engano, o Pinóquio também muitas vezes é representado por uma mulher. Também pode ser direitos trabalhistas de criança. Que tipo, ah, a gente não pode abusar das crianças, né? Fazendo elas trabalhar cacete. Então a gente pega uma mulher, porque já é baixa. Seu Peter Pan. Quem vai reclamar? Assim, o povo fala, mas muita coisa assim, tipo, muita coisa de gênero, né, que a gente tem ultimamente, de não tinha com essa tanta raiva, né, que a gente vê. É que nem teve um militar, se não me engano, dos Estados Unidos, né, que era uma transexual, né? Virou transexual e o coisa é, olha como a ciência é incrível, sabe? Não, não foi, ah, tipo, demonizando nem nada, só foi, ah, como a ciência é incrível. Esse fino rapaz virou uma linda mulher. Assim, não tô dizendo que não tinha problemas com transexuais ou gays, nem nada disso, mas algumas vezes não era tão violento. Pode ser também, né? Assim, tipo, eu só tô dizendo porque quando você vai fazer uma apresentação de teatro, também até aquilo, se for ruim, você vai querer esse dinheiro de volta, né? Você não vai, ah. Eu não sei tanto de história pra dizer nada. Não, eu só imagino que é por causa que assim, tipo, ah. Você não vai querer gastar tempo treinando uma criança pra saber como que funciona a coisa, pra ela não se matar, né? Não matar alguém também, né? Que é a coisa mais comum, é morrer no teatro. Se os filmes dizem a verdade. Falando em filmes dizem a verdade. Alguém lembra daquele jogo que você recebe uma bomba no seu apartamento. Você vai parar no Titanic e você tem que parar o Titanic de afundar. Quem lembra daquilo? Eu lembro que eu via uns. Um povo falando, comentando sobre esse jogo. Bem, nada a ver, desculpa. É que me veio a cabeça, assim, tipo. Porque eu lembrei de um outro jogo.
que eu acho que foi feito pela mesma coisa que você. O Fantasma da Ópera tem uns 1.000 anos, sei lá, e você tem que impedir dele matar de novo. E como pode perceber, tem sempre essa pegada, assim, tipo, você é do futuro e você tem que impedir um cara que já aconteceu. Cara, se duvidar, assim, tipo, o pessoal ia por causa que o cachorro era uma bala. Eu iria, assim, tipo, se alguém falasse pra mim, oh. Olhem, olhem, olhem que incrível, o cachorro que ama babá. Quando o povo era mais louco, né? Era normal o cachorro ser a babá. É, agora parando pra pensar assim, tipo, não é uma coisa tão anormal como eu tava pensando. Que o pessoal largava as crianças. Ah, não, ó, ele tá com o cachorro dele, nada vai acontecer. Eu acho que até o motivo que eles tinham muito mais antigamente, mais cachorro fêmea do que macho, era por causa disso, que eles achavam que era o instinto materno do cachorro. Não tinha uma palhaçada assim. Tipo, ah, meu filho tá com a cadela lá, tá tudo bem. Depois o cachorro ser babá é a parte mais verdadeira do... É a parte que todo ninguém levantou assim, tipo, tá estranho isso daí. Aí, ah, não, uma cachorra babá, eu também tive uma cachorra babá. Querida Cleide. Meu amor. É isso, fica à vontade. Eu tô descobrindo várias coisas, assim, tipo, você me fez notar que o cachorro ser uma babá não é uma coisa estranha. Eu só ia achar que o cara bateu na cabeça, mas não, você está falando a verdade, cachorros babás existiam. E existiram até muito tempo, assim, eu acho que até época dos nossos pais ainda tinha cachorros babás. Mas qual versão do Peter Pan você mais aconselha a ler? É, uma coisa que eu achei. Eu acho que a única parte que, assim, tipo, mais nada a ver, assim, quando a gente para pra pensar, né? É o cachorro ter o horáriozinho da folga dela. Que ela caminha todo dia de tarde, sozinha. Cara, eu pensei que tinha um filme feito por gatos, eu já tava com medo. Cats me traumatizando com gatos em cinemas. Eu só vi o som da Disney. Deixa eu ver aqui, Peter Pan 2000. Aí eu vou assim, tipo, é aquele Peter Pan. Ah, não, esse eu não cheguei a ver, não. Caraca, assim, tipo. Nossa, uma mulher até que velha, né, que tá fazendo. Ai, botou um cara negro da tripulação do. É, esse cara é estranho. É, fizeram bem a adaptação dos piratas.
era como eu imaginava eles. Ah, assim, eu não terminei de ler, né? O livro, o filme. Eu gostava, eu era estranho, eu gostava daquele, do 2 até. Eu achava o 2 uma mensagem bem legal. O Peter Pan 2 da Disney. Que eu achei, assim, tipo. Pegou aquela coisa horrenda lá que aconteceu na Inglaterra, né? Mas que você ainda tem que ser criança. Mesmo que não é uma mensagem que quando a gente para pra ver, assim, tipo, muito. É. Não sei se ela é muito boa, mas eu gostava quando criança. Assim, tipo, pelo menos no livro, o cara teme porque o crocodilo se apaixonou pelo sabor de carne dele, né? Então. No livro fala assim, tipo, o crocodilo não quer mais saber de comer mais nada, só o resto do Capitão Hulk. Oh, caraca, meu. Ah, interessante, porque no livro também, assim, pelo menos ele tem um. Como que se diz? Ele tem uma certa compreensão, assim, mas os outros não. Os outros piratas tem um que nem sabe o que é mamãe. Né? Depois foi um dos meninos perdidos que conseguiu fugir de Peter Pan antes que ele emagrecesse. Esse filme tem Netflix? Esse Peter Pan? Cara, tem que começar a prestar atenção na coluna. É uma boa ideia. Mesmo que eu não consiga instalar minha coluna sem. Se eu instalar minha coluna aqui, acaba a live, cara. Aí, tipo, a próxima live vai ser no hospital. Minha coluna já virou de velho. É aquela história, né? Você só ganha debuff depois dos 25. Ah, tem na Amazon Prime? Tá a ver. Mas é, o problema é isso daqui, ó. Tá vendo? Eu tava desenhando muito embaixo. Eu não posso desenhar embaixo. Tem que botar pra cima, senão eu fico que nem o Corcunda de Notre Dame aqui desenhando. Um fato que você tá falando aí de adoção, e eu lembrei aqui do Corcunda. Uma coisa que eu acho interessante que ninguém comenta muito do Corcunda, assim, tipo, eu não li o livro, né? Mas no filme da Disney, eu acho interessante que ele tem. Ele não tem nada a ver com os pais, né? Dos ciganos.
E eu fico imaginando que foi porque a mãe adotou ele, né? Tipo, a mãe verdadeira não quis, aí ela adotou ele. Porque ele, cara, ele é ruivo, uma cor já rara pra caramba, né? De se ter. Acho que ele tem olho azul, que os dois não tinham, os dois têm olho marrom, então é quase que impossível. Aí eu acho que era pra dar essa pegada assim, tipo, que ela era uma boa pessoa, né? Também ela. Oh, não. Esse filme eu gostava do Corcunda de Notre Dame. Eu acho que foi uma das coisas que, assim, tipo, eu gostava, assim, quando o vilão era, tipo, na igreja, essas coisas. Sinto que eu cresci na igreja, né? É, no livro original ele bem provavelmente é, mas eu tô falando da Disney. Se você pega assim o começo do filme, ele não tem nada a ver com os pais dele. Assim, tipo, nada. Aí eu fico imaginando que eles devem ter. Assim, claro que isso é só teoria minha, né? Eu acho que nunca teve confirmação de nada. Eu gosto de pensar que aquela moça adotou ele, né? Ah, não, isso aqui eu faço depois. Isso aqui vai ser uma sofrência do caramba. Não, eu sei, mas assim, tipo, ele não só é ruivo, como ele tem olho azul, sabe? E ainda mais os Romani, eles não costumavam poder se misturar assim, né? Quer dizer, só teoriazinha boba minha. Que assim, uma coisa ele. Opa! Instagram, não faça isso, eu não pedi pra ninguém ficar mostrando as coisas pra mim. Eu sei que são genes recessivos, mas eu acho que assim, tipo, o cara não só conseguir ser os dois genes recessivos numa família que os dois pais não são, né? Eu só tô dizendo que eu gosto de ter essa teoria só. E ainda mais a gente tem que lembrar que estamos no mundo da Disney, você sabe muito bem como que funcionam as crianças. Você pega Banzela. Banzés e irmãs, eles não são misturados, eles são tipo, é o Banzé e a dama pequenininho. Disney tem muito costume isso, de ser só copia e cola os pais. É que eu gosto de pensar assim, tipo, que ela é um paralelo ao Frollo, né? Também, assim, tipo, eles dois adotaram Quasimodo, ela via como filho, ele via como estorvo, né? Depois também pode ser assim, tipo, é claro que também se você tem muito gene recessivo, a chance de você vir cheio de problema também é maior, né? Não sei, eu tenho uma amiga que ela é viciada em leitura, né? Ela tá lendo e tá gostando muito. Ela tá lendo com um grupo também, né?
Algum dia eu vou me juntar a esses grupos de leitura. Caraca, mano. Vou ter que botar um pouco o ventilador pra mim, porque já tá. Eu já tô suando aqui. Meu quarto. É que esse horário pro meu quarto. Se você tocar na parede, dá pra fritar um ovo, mano. É muito quente. Ah, é assim, eu não posso reclamar porque se você for ler meus livros assim, tipo, não são bons também. Mas um que eu gostei de ler, né, que eu nem imaginei que eu iria gostar, né, por causa que, né, foi o... Ai, cacete. Sherlock Holmes. Os livros são bons de ler, sabe? Muito fácil o jeito que ele escreve. E Sherlock Holmes não tem nada a ver com o que é passado pra gente, sabe? Do cara ser vacilão e tudo mais. Ele é fofarrão, ele é engraçado, ele faz piada. Caraca, o que é isso? Que a gente foi pro cara cético lá. Vamos ficar com um loucão aqui que fuma maconha, gente. O pior é que, assim, tipo, eu peguei... quando tava tentando começar a ler, né? Eu comprei um audiolivro e tava com o do Júlio Verne, né? Tava em promoção, tava R$ 2. Aí eu, vou comprar esse. Aí ele começa a descrever os pássaros da ilha. E eu achei um absurdo, que ele começa a descrever os pássaros da ilha, aí tipo, aí bota os nomes, aí eu vou procurar, o pássaro não existe. Se existe, não tem coisa, o cara que fez da mãe. Não só tá me enchendo de coisa ridícula, assim, tipo, tá me enchendo de falsidades ainda por cima. Caraca, que sacanagem. É, cara, assim, tipo, eu cheguei, nossa, que pássaro mais específico, deixa eu procurar ver como que ele é, né, porque ele não descreve bem a aparência, né, ele descreve umas coisas mais, assim, tipo, meio, você lendo Wikipedia, você nem consegue ver direito o animal, aí eu fui procurar, essa porcaria não existe, o cara tá de sacanagem, Júlio Verne. Eu só escolhi você também porque você tem um nome parecido com o meu. Eu lembro que eu tentava, porque o nome do meu pai é Júlio, né? Aí eu tentava ler Júlio Verne por causa que tinha o nome do meu pai. Ai, ai, vergonha. Oh, cara, eu vou ser sincero, antigamente. Antigamente, quem vai bater contra você? Quem vai falar que você tá falando mentira? Deixa eu beber um pouquinho aqui de água. Ai, ficou pequenininho o I do braço dele. Deixa eu aumentar aqui. Não tem problema, aumento com o laço. Tu. Se duvidar, se você procurar todos os peixes, assim que ele descreveu, dois devem existir. Meio que em defesa de Júlio Verne, tem uma teoria, né, de conspiração. Tô brincando, de conspiração não. Também. Tem uma teoria que, como a gente
teve as guerras e tudo mais, né? Muito peixe. Aqueles peixes de profundidades extremas morreram, né? E a gente não tem como saber. Aí muita gente fala que assim, tipo, as pessoas descrevem peixes e tudo mais que pareciam na costa, né? E foram parando, porque tem um cara que o primeiro cara que fez o submarino, né, que era basicamente uma câmara de tortura na água, mas assim, ele descreve uns peixes que até hoje ninguém viu, né? E o pessoal acha estranho, porque alguns peixes existem e outros não. Aí eles também estavam falando, pô, é uma janelinha pequena e tudo mais, né? É que também é aquilo, a gente não explorou muita parte do oceano. O Coelacanth, né? Só apareceu agora também. E como eu tava falando, a janelinha era muito pequena, então ele podia ter visto, tipo, uma alga, algo do tipo, e achando que era um peixe. Ou então a falta de oxigênio, né? Pode ter afetado. Tem muitos fatores. Deixa só botar aqui. Vou botar em outra cor. Pra não botar. Ah, é, mas meu cripto favorito são. Não sei se você conhece os dinossauros da África. Que aí quando você para pra ver, Nossa Senhora, meu. Ó, em defesa, Júlio Verne, ele era europeu. Então ele não deveria nem saber o que era tomar banho. Então ele não, nunca deve ter se visto no espelho. Se não fosse o espelho, né? Parando de zoar os europeus por um segundo aqui. É, cara, banho é coisa feia. Aí eu nem critico, assim, cara. Vai que era isso. Ah, lembrei. Caraca, meu, esse jogo. FTL, Faster Than Light. Cara, eu não consigo fazer nada nesse jogo. Eu sou horrível. Mas é muito legal esse jogo. Eu nunca tenho dinheiro pra nada. Eu não sei fazer as coisas. É F. Deixa eu ver. É um jogo de RPG.
muito legalzinho. RPG com. Não, não seria RPG, né? Não sei como descrever ele direito. Eu sei que é roguelike. E eu gosto muito de roguelike. Mas eu acho que algumas vezes os roguelikes são meio malvados. O Binding of Isaac. Tá, ele demora uma hora muitas vezes uma partida, mas você tem como parar, cara. Tem roguelike que não deixa você parar, tipo, o jogo tem mais de 2 horas de duração, você não pode parar assim pra, ah, tá, já joguei, eu vou ter que sair agora. Não, você perde toda a progressão, cara, não. Que né, foi um. A minha também. Eu tava tentando. Antes de lançar o Spelunk 2, eu tava jogando Spelunk 1 direto, assim, tipo, me preparando. Vou jogar bem, assim, tipo. Eu não cheguei a zerar, né? Porque eu tinha o jogo, mas eu joguei muito pouquinho. Aí eu comecei a jogar quando eu descobri que ia ter o 2. Mas eu cheguei até o cara lá do inferno e tudo mais. Mais 5 vezes. Não, esse Pixel Dungeon. Acho que eu conheço esse Pixel Dungeon, deixa eu ver. Acho que eu joguei um jogo com esse nome no celular. É, eu joguei esse jogo por muito tempo, cara. Mas eu cheguei e comecei. Assim, eu joguei só o bem antigo desse. Bem antigão. Aí o tempo todo. É, eu morria por causa que eu não tinha, assim, tipo, eu explorava o mapa todo e não tinha nada, assim, tipo, não tinha arma, não tinha. É, literalmente nada. Aí eu cheguei a cara. Tem que fazer que nem vai já fizar aqui, cara. Bota um item por coisa. De 3 itens por. Vai. Mas o jogo era difícil. Assim, tipo, eu não vou falar que eu sou boa, mas assim, o jogo era difícil, meu. É, que nem eu tô falando, eu explorava o mapa todo e muitas vezes eu chegava assim no primeiro chefão, assim, com nada. Assim, sem armadura, sem poção. E aí o jogo é muito. Me dá tapa e eu te dou tapa. Me dá tapa e eu te dou tapa. Nem tem como muita estratégia. Tô vendo aqui que tem o 2 agora. Eu acho. É, agora tem o 2, eu acho. Ah, não, é um mod, não é um jogo, não, eu acho. Ah, não, eu não sei. Não sei se é o mod, se é alguma coisa. Esse jogo só precisava assim, tipo, ser rebalanceado pra algumas coisas, porque, como eu falei, não tem muita graça você se ferrar, se ferrar, se ferrar, e quando você chega, o chefão não te dá nada de útil. Era muito aleatório nessa parte. É que também o Binding of Isaac foi um jogo que consumiu minha vida, né? Eu acho que é um dos jogos que eu mais joguei da Steam, é Binding of Isaac. Nem tô perto de completar. Pois eita, jogo difícil. Foi a época que eu via Northern Lion todo dia, basicamente. E também, se não me engano, você precisava ter nesse Pixel Dungeon, né? Você tinha que ter um. Um treco muito bom, assim, tipo. Tem muita sorte. Senão, você não fazia muito.
Ah, não. Cara, não dá, não. O jogo, assim, tipo, pode não parecer, mas o jogo tem muito comando. Já dá problema pra controle da quantidade de comando que já tem o jogo. Ele só aparenta ser simples. Que nem agora tem também agora Zaú e Jacó, né? Que são dois personagens que você controla assim, tipo, ao mesmo tempo. Você controla com as setas e com. As letrinhas lá. É muito loucura. Mas assim, tipo, eu meio que aconselho. Mesmo que eu não gostei muito dessa nova atualização, né? Se você nunca jogou, até que vale a pena, assim, pegar. Eles facilitaram umas coisas lá pro pessoal. E pioraram outros. Sempre nerfando. Ó, é o que que acontece? Tem os coisas, né? As setas direcionais. Tem pra. Aí tem pra você andar. Aí tem o W coisa pra você atacar, né? Você ataca com WSAD. Porque você mira. Tem pra você pegar a carta, jogar a carta no chão, usar a carta. É, o item, trocar o item principal. Tem muito botão. É também pelo fator, né, que você atira com coisa, mas que eles tentaram consertar. Até tem um item, né, que é uma sacanagem, que você raramente acha, que é o item que deixa você jogar melhor com controles. Mas às vezes você tem que achar no jogo aleatório. Aí tem agora o Zau e Jacó, né? Também. E também tem quando você tem dois itens, né? Tipo, duas cartas, você jogar a carta no chão, trocar a carta. Isso, tipo, é muito coisinha bobo. Que eles podiam ter facilitado também. Talvez a gente consiga fazer um streamline pra, sei lá, né? Tipo, mas vai ter que tirar muita coisa. E pelo menos pra mim, celular não funciona muito jogo de ação, não. É muito movimento. Porque Binding of Isaac vira bullet hell, né? E bullet hell sem precisão não funciona. Agora, um jogo bom que eles podiam fazer pra celular é o LSD Simulator. Faz a pessoa poder só jogar uma vez ao dia, assim. Wild Rift. Ah, mas é aquilo, ele deve ser mais lento do que o LoL, né? Criança chique aqui. Antigamente, meu celular, quando tinha mais do que cobrinha, era demais. Tinha um joguinho de nave no celular. Meu Deus do céu, aquele jogo era muito bom. O chefão era complicado pra caramba.
Uma coisa que eu acho engraçada, assim, você provavelmente é dessa geração e tudo mais, mas é. Muita gente não saber mexer com controle normal, né? Controle de videogame, essas coisas, assim, tipo, o pessoal desaprender legal, que muitas vezes vinha gente. Levava as crianças lá, as crianças não sabiam jogar, não conseguia passar a primeira fase do Mario, assim, eu, caraca, minha gente. Para com essa vergonha. Você vai falar pro seu pai que você não consegue passar a primeira fase do Mario. Uma triste realidade. Isso aí eu acho um absurdo, meu. Que nem a moça chegou. Ensinando cara, assim, eu tava vendo muito curso de programação há um tempo, né? Cara, pergunta das crianças, ah, eu posso programar no meu celular? Tipo, amigo. Não. Só, não fica deixando o Minecraft automático lá pro cara pular. Cara, eu. Uma vez eu fiz uns cursos aqui na minha cidade, né? Curso de tecnologia e tudo mais. Aí eles ofereciam o curso de computador, né? Como mexer em computador. Era assim, era muito engraçado, que era uma discrepância, né? Era, ou era gente muito velha ou gente muito nova. Aí eu ficava, cara, o que criança tá fazendo aqui? Aí eu ficava vendo, né, como que era a aula deles, porque eu, muitas vezes eu terminava a minha com um pouco mais rápido. Era como ligar um computador. Como salvar um documento. Eu, caraca, meu. Essas crianças estão tudo burras. Mas sem sacanagem, eu. Mas eu achava assim, cara. Os pais são muito sem noção. Que o curso era uns R$ 2.000, né? Pra você aprender essas coisas. Aí eu, cara, compra um computador vagabundo pro seu filho dar. Ele vai aprender e você não vai ter um computador em casa. Cara, as crianças não conseguiam mexer no Excel, não, cara. A maioria desistia. No Word o pessoal já tava desistindo. Dá um computador pra ela, cara. Não sei se você é um cara, mas dá um computador pra ela, pessoa. Seu dever como irmão mais velho, oferecê-la um computador. Irmão ou irmão? Como pessoa mais velha da casa. Eu fico sempre assim, tipo, cara, compra um computador e vai ser feliz, meu. Você não precisa de mais ninguém. Hoje tem YouTube. Pô, minha irmã aprendeu a mexer no Revit no YouTube. Muito complicado isso. E eu vejo que, cara, eu acho que isso vai ser um dos diferencial, assim, de hoje em dia. Também eu tô vendo muita criança sem saber inglês. Eu fico, cacete, meu. Esses pais querem que os filhos nunca tenham emprego, não. Assim, a criança não sabe mexer no computador. Não sabe falar inglês. Não sabe ler inglês. Eu,
que você vai virar? Se duvidar, nem zelador mais. É, o hot dog é. Pra um robô. O primeiro que eu fiz, né? Um dos primeiros que eu fiz, ele tá segurando uma taça de vinho. Calma aí, que minha filha está chamando. Vai pro lado, gordinha, vai pro lado. Ai, ai. É, eu também fico um pouco preocupado, só que ao mesmo tempo, eu acho que as pessoas que vão segurar nossa barra vai ser o pessoal de empresa mesmo, porque. Amor, tira esse rabo! É, pessoal de empresa e tudo mais, né? Porque empresa nenhuma vai querer um computador aqui. Ah, de tote. Porque é muito mais barato você só trocar um teclado que ter que trocar uma tela, né? E se eu ainda vejo aqueles trecos velhos pra cacete em restaurante. Que os donos não querem trocar, eu acho que os computadores sem ser touch vão ficar um tempo entre nós ainda. Assim, se eles criarem que nem o rolopad lá do. Mas effect, tudo bem. Minha gotinha. Gotinha. Aqui mais água, já tá acabando minha água. Fazer um outro. Ah, isso daqui eu não vou fazer com isso daqui não. Pensando melhor.
Nossa, isso daqui não. Isso daqui é um Menabot. Mas forte, Metabee. É um desenho muito bom, aconselho você pegar pra ver. Ele é uma paródia dos desenhos tipo Pokémon, Digimon que tava na época. E no final virou a própria paródia, né? Não, não. É, Pokémon ele tenta não ser tão inorgânico assim, não. Assim, tem. E é bem raro eles não ter olhos. Bem rarinho. Assim, rola, mas. O nome até Hoenn rola, mas. Hoje em dia não tem muito mais padrão, né? Porque antigamente tinha mais. Pokémon. Hoje em dia, qualquer coisa pode ser. Um furry, uma furzona pode ser um Pokémon, então. Nem questiono mais. Quarta geração aí pra destruir. É aquilo. A única coisa também que eu sei é Digimon, né? Que Digimon, basicamente todos eles têm isso daqui de olho, né? Quase todo mundo, esse aqui é o olho do Digimon. 80% deles tem. Ou mais. Mas novamente eu aconselho muito pegar pra ver Medabots. É bobo. Sabe que é bobo. O garoto, né? Ele tem o Medabee. E o Medabee é tipo. Eu sou meu próprio robô. Não preciso de ninguém. Só que assim, tipo, ele fica lá lendo o jornal com os pais dele. É muito bobinho. Opa! Quem tá aberto aqui? Estranho. Ah, entendi o que que tá acontecendo. Ah, é. Agora a nova geração vai ser na Espanha, porque agora a gente vai vir para todos os países da Europa, sabe? Já tô cansado da Europa. Eu, caraca, mano. Até se você fizer do Japão de novo é mais legal do que você fazer da Europa de novo. Aí o pessoal falando. Ai, ai.
Devia aproveitar e fazer logo o México junto com a Espanha. Meu Deus do céu, gente. Não falem isso. Americano é uma coisa muito triste, gente. Mas Pokémon prédio. Eu sei que é literalmente prédio, mas eu tô rindo aqui do jeito que você falou Pokémon prédio. Tá me parecendo o Kamen Rider da vida aqui, ó. Deixa eu voltar aqui, que eu não botei aqui. Cara, assim, o Classic, ele é idiota, mas a ideia dele é boa. Cara, a gente tem um que é literalmente um poço de lama vivo. Clef que é um safado só. Clefk, né, que é esse molho de chaves aí, ele na realidade é um fantasma que coleciona chaves. Mas pra mim um dos piores é esse daqui. Deixa eu mostrar ele. Ah não, eu desenhei ele já. Ai, cacete, já desenhei ele. Mas é esse daqui, que é pra ser o Stonehenge. Cadê? Stonehenge. Olhe pra mim, olha como eu sou incrivelmente... Pareço um Pokémon. Ah, cara, eu cheguei, cara, vocês podiam ter feito coisa melhor com esse bicho. Tô de sacanagem com a minha vida. Sim, você pode fazer qualquer coisa pra vender. Aí você chega, um Stormjorn. A única coisa que eu gostei dele, né, que eu desenhei ele como panqueca, né? No meu desafio dos pokémons de comida, ele ficou legal. Só por isso que eu gostei um pouquinho dele. Mas só isso. Esqueci de ver onde que tá, mas não tem problema. Mas assim, mas a primeira geração também era muita tristeza, né? O Pidgey. O Pidgey pra mim é pesado até hoje, assim, tipo. Hat Cage também. Uau, gente. É um rato. Parabéns. Esse bicho não é bandeira da Alemanha, pessoal. Deixa eu só botar esse aqui por último.
Mas assim, tipo. Eu aconselho muito ver assim, tipo, os Pokémons com os nomes oficiais dele em japonês, assim, tipo, é um pior do que o outro, basicamente. Showers. A maioria dos Pokémons não é trocadilho os nomes, assim, tipo, cara. Poxa, Japão, você caindo, não fazendo Pokémons com nome de trocadilho? Não foi os americanos mesmo que tiveram que criar isso? Ixi, já deu 2 horas? Ah, não, ainda faltam uns 10 minutinhos. Ai, meu nariz. Esses trequinhos daqui. Deixa eu trancar esse daqui. Bem trancado, meu amor. Vamos só bater aqui, vou botar com esse vermelho. Mas não sei se você conhece, né? Que Digimon o pessoal zoa que é um animal com uma arma, né? Aí eles fizeram de sacanagem, eles fizeram um dragão de arma, né? O Gundramon. É lindo. É, Gundra. Deixa eu botar aqui pra. Tem um bichinho. Cadê? Cara, tem muita foto legal dele. Vou pegar esse daqui que é o oficial. Quando carregar. Ele apresenta o Gundramon. As asas, os pés, é tudo. A pessoa usou que é o Pokémon, o Digimon americano. Absorvam. Esse lindo Pokémon, um Digimonzinho. É, assim, tipo. Mas se eu não me engano, a história do Gundramon é que ele é um bicho criado realmente pelos Estados Unidos para ser de guerra, né? Aí, deixa eu soltar aqui rapidinho só pra fazer umas coisas, eu esqueci. Que os Digimons, né? Eles são datas criadas, mas eles são também. Eles são vivos, mas eles são datas criadas, né? Quer dizer.
Caraca, eles... Não fala isso alto não, cara. Vai que o povo que... Que a Bandai Namco ouve isso e cria. Sabe como que é Bandai Namco? Nem sei se as vendas são proprietárias. Assim, eles não são tecnicamente NFTs, porque eles podem ser copiados. Eles não, eles são fúngicos. Fungivos, eu não sei o termo correto e não quero saber. Daqui a pouco eu falo uma palavra sem querer, aí chega todo mundo. Nossa, gente, você falou essa palavra. Vamos lá, quero ser azul mesmo. Pra salsicha. Nossa, assim, tipo. Treco parece que assim, tipo, foi feito de sacanagem, meu. Tomar banho. Por isso que o pessoal fica zoando. NFT no fucking thanks, meu. Ah, não, eu queria você. Agora o mercado pago entrou no criptomoeda. Aí o cara falando, ah, vocês não entendem, transferência bancária, vocês vivem no passado, transferência bancária demora 2 dias. Eu, cara, em que país tu tá que transferência bancária demora 2 dias? Eu já acho que já tá demorando quando passa de 5 minutos. Cheguei assim, cara. Ele falou: ah, demora 2 dias pro meu banco me dar o dinheiro. Eu, cara, sai desse banco, isso não é normal. Olha, é que eu moro nos Estados Unidos. Aí eu falei: mesmo nos Estados Unidos, eu acho que isso não é normal, não, cara. 2 dias? Não é. Assim, eu sei que no Brasil a gente é superior em muita coisa, mas. Na parte bancária, mas eu cheguei 2 dias, acho que nem Estados Unidos é atrasado assim. Eu sei que eles ainda usam cheque, mas pô, tá de sacanagem. Aí também chegou a transferência limitada. Aonde que a transferência é limitada nessa praga, meu? O problema dela algumas vezes é que ela não é limitada. Aí a pessoa tá fazendo a romba na tua conta e você não tá nem sabendo. Porque o banco, né? Quando você gasta R$ 20, ele te avisa. Boqueta o cartão. Mas se você gastou R$ 9.000 do nada, o banco... Interessante, né? Júlia não tá gastando... Gastou tão rápido esse dinheiro que ela nunca gastou na vida dela. Ah, também, cara. Não, não tem... Não, não existe. Como que vai durar 2 dias? Assim, tipo. Como você, como coisa de empresa, assim, tipo, eu vou aceitar fazer o processo rápido que você. Não dá isso em 2 dias, não.
É o povo, assim, tipo, cria umas mentiras pra poder enganar os outros pra comprar NFT, meu. Toma banho. Só pode. Também. Aí, assim, tá que PayPal arranca 10%, né? Um safado. Eu tô até procurando outra coisa pra eu ver, pra eu não ficar tendo que pagar, né? O PayPal, porque, meu Deus, o bicho encara. Sim, assim, tipo, ah, eu quero dinheiro na hora, na minha conta, esse segundo. Tudo bem, mas, porra. Não podia ser 1% da compra, cara? Olá! Eu tô acabando aqui. Acabando aqui o cachorro quente, eu vou indo lá, gente. Obrigada por terem ficado. Espero que vocês tenham gostado desse lindo Moon Dragon comendo um cachorro quente. Ou tentando comer um cachorro quente. Me falaram que tem um agora que faz o serviço igual ao do PayPal e é tão confiável quanto, e eu acho que ele tira acho que 2%, mas ainda tem que ler como que ele funciona. Ah, é, e antes que eu vá embora, eu quero mostrar pra vocês o Shotmon também, né? Deixa eu até botar aqui. Olha o Shotmon, gente. Vai falar que Digimon não é cultura. Valeu. Amanhã eu vou fazer o Pokémon e se tiver tempo eu termino ele. Mas também tem bastante coisa no folder, né? Então. Isso aí tão mal. É um Digimon. Tá bom, eu não vou ir a criar aquelas coisas. É muita coisa de nerd ficar brigando por isso. Mas, gente, muito obrigado por terem ficado vindo comigo, me aguentando, minhas reclamações de costas, que tá doendo pra caramba ainda. Mas passem bem, se protejam, se for sair, usem máscara. Tchau, tchau!